Boa tarde, hoje eu estou aqui na loja, o nome da loja é Central dos Cabelos. Olha que perfeição. Gente, eu estou apaixonada. Que lindo esse cabelo. Ó, você que ama um cabelão, ó que lindo. Olha esse, ó o fio. Ó. Tudo vocês vão encontrar aqui, gente, nessa loja aqui, só cabelo, tá bom? Olha, deixa eu só focar aqui. Vou mostrar um pouquinho pra vocês da loja. Vou mostrar os valores, certo? Cabelo. Vai ter várias cores. Esses aqui do plastiquinho, tá quanto, Flor? 42. Esses aqui, gente, todos esses aqui é 42. Que tá no... Elas abertas, tá do outro lado, tá? Certo. Ó, esse daqui é 42. Então, assim, tem vários modelos de cabelo. Tá? Vários modelos. Todos esses daqui é 42. Então, assim, se você deseja comprar pra você, pro seu uso, ou pra revender, certo? Aí você vem aqui nessa loja, eu vou deixar o endereço no final desse vídeo. Vai ter enroladinho. Esse daqui é 42. Olha que lindo. É cada fio lindo. Então, gente, olha que fio lindo. É, esses cabelos, eles são o que, minha linda? Ó, esses cabelos, gente, é fibra orgânica. Ó, que lindo. Dá pra passar prancha. Dá pra passar, ó, prancha, secador. Até 180 graus. Até 180 graus, certo, gente? Então, assim, você que quer pro seu uso, ou você quer também revender, eu vou deixar aqui o endereço, né, dessa loja maravilhosa. É aqui em São Miguel Paulista, perto da estação do... Da estação de São Miguel, certo? Olha que lindo. Eu vou mostrar, tô mostrando eles assim e vou mostrar ele aberto, certo? No final do vídeo eu vou mostrar aqui o endereço pra vocês. Gente, é muito lindo. Muito, muito lindo. Eu vou mostrar ele aberto pra vocês. Olha, deixa eu começar aqui. Que é muito, cada um mais lindo que o outro. Olha, ele é aberto. Ó, que linda essa tela. Gente, é muito verdadeiro. Ó, não diz, tá lindo. Olha o acabamento aqui pra vocês verem. Ah, essas telas assim abertas é quanto? 42. 42, é a mesma daquele lá, né? Isso. Gente, R$ 42. Esse aqui é bem natural. Olha, R$ 42. Olha que lindo. Esse louro aqui, quem ama um cabelão desse? É muito natural. Muito, muito mesmo. Não parece aquele cabelo de boneca não, viu? Eu tô pegando aqui. Muito natural. R$ 42. Esse de cima é rabo de cavalo. Esse de cima, gente, é rabo de cavalo. É o mesmo valor, 42, né? Não, os valores estão em cima. Ah, tá. Então acho que aquele ali é 100. Olha, tem vários modelos de rabo de cavalo, fica lindo. E se você quer vir comprar pra você, pro seu uso, só vem aqui na loja. E eu estou apaixonada nessas telas. Eu vou mostrar aí. Gente, é muito natural. Olha pra esse fio. R$ 42, muito barato. Você vai ficar elegante esse cabelo. Olha, que lindo. Muita noiva gosta de comprar madrinha de casamento. Ó, gente, noiva, madrinha de casamento. Porque dá uma diferença total no look, viu? Fica muito lindo. E esse aqui são? As perucas. As lindas. Olha. É muito natural o cabelo. Se vocês verem, pessoalmente, vocês vão se encantar. E esse aqui é o... As perucas também. Qual é o valor das perucas?
R$150 essas grandes. Ó, gente, essas tá saindo esse... a partir de R$100. Essas aqui é 150, tá? Essas maiores, ó. Isso é um globo, né? 150. Olha essa daqui, gente. É uma coisa muito natural. E o peso? Eu tô apaixonada. Essas menorzinhas tá quanto, minha linda? Essas aqui? Essas são 150. 150, né? Essas menores aqui de baixo estão 140. Essas aqui, gente, é 140. Tá vendo? Aqui, ó, menorzinho. Esse aqui, ó, R$100. É muito natural, gente. Tem mais alguma novidade? Você quer que eu mostre aqui? Bom, é... temos acessórios, né? Acessórios. Olha, aqui também vai ter acessórios. Ó, preço bem baratinho, tá? Escovas pra... pra já... ó, essa escova, gente. É, essa escova. Nossa! Pra poder tá pendendo aquelas telas. Porque não pode estar usando qualquer tipo de escova. Nossa, é diferente, viu? R$15. Gente. E vários acessórios também, com os valores bem baratinhos. Vou mostrar aqui pra vocês os valores. Eu vou deixar aqui o endereço no final do vídeo pra vocês virem aqui, tá bom? Endereço. Ó, aqui é o endereço. Deixa eu só focar aqui. Vou mostrar pra vocês. É rua o quê? Rua Salvador, né? Isso. Rua Salvador de Medeiros, 61. É o quê? É na Rua da Estação. Rua da Estação em São Miguel. Se aqui tiver o WhatsApp, é bom que o povo gosta. Vou até cair ali o pé. Ó, esse aqui é o WhatsApp da loja, certo? Que vocês sempre me pedem. Deixa eu colocar aqui. Ó. Deixa eu focar aqui, tá? Deixa eu só focar. Gente, aqui é o WhatsApp da loja, o Instagram, ó, Central do Cabelo. Então dá um print, tá? Se você quer comprar para revender para o seu uso, entre em contato aqui, ó, com esse WhatsApp e entra lá no Instagram, certo? Aí vocês falam que viu aqui no meu canal do YouTube, certo? É que vai dar tudo certo. Para mim tá trazendo mais conteúdo para vocês como esse. E é isso, esse foi o vídeo. Essas aqui são as telas. É muita coisa linda, gente. É muito natural o cabelo, fica lindo demais. Eu amei esse aqui, ó. E o bom é que dá pra usar a prancha e o secador. Então, assim, se você quer comprar pro seu uso, ou se você também quer revender, eu não sei, vem aqui, tá? Entre em contato com o WhatsApp e lá no Instagram da loja. Certo? E não se esqueça de deixar o like, se inscrever no nosso canal, para mim estar trazendo mais conteúdos como esse para vocês. E eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu vou mostrar aqui a rua, tá? Para vocês virem aqui conhecer a loja Central do Cabelo. Eu amei. Apaixonada estou. Olha aqui nessa rua, próximo da estação, certo? E foi esse o nosso vídeo aqui na loja Central do Cabelo.